Antes da pandemia de Covid-19, Laís tinha conseguido organizar as dívidas e limpar o nome. Mas em 2022, com o falecimento do pai, ela precisou arcar com dívidas inesperadas e voltou a ter o nome sujo. O Desenrola foi a oportunidade que precisava para colocar a vida financeira de volta nos eixos. Foi bastante intuitivo ver a diferença dos juros, né, que tinha. Eu já acompanhava isso pelo site do próprio Serasa, pelo aplicativo do Serasa, e me preocupava muito o fato de ter uns juros muito alto. E aí, na plataforma do governo, você via a grande diferença, e o próprio aplicativo do Serasa já direcionava para o próprio Desenrola. Laís está entre os mais de 15 milhões de brasileiros que aproveitaram as ofertas do Desenrola para negociar dívidas vencidas e limpar o nome. Encerrado na última segunda-feira, o programa foi responsável por reduzir em 8,7% a inadimplência entre a população mais vulnerável do país. Um programa que repactuou 53 bilhões de reais em dívida. De 15 milhões de brasileiros, CPFs únicos. Estou falando de famílias, não. Se for família, podemos estar falando de 50, 60 milhões de brasileiros atendidos pelo Desenrola. 15 milhões de CPFs únicos. Nós precisamos olhar para isso. De acordo com o Ministério da Fazenda, os valores negociados no Desenrola correspondem a 0,5% do Produto Interno Bruto, que é a soma de todas as riquezas produzidas no país durante um ano. Só na faixa 1, que abrange pessoas que recebem até 2 salários mínimos ou estão inscritas no Cadastro Único do Governo Federal, foram negociados quase 25 bilhões e meio de reais, beneficiando 5 milhões de pessoas. Para mim foi super importante, eu consegui quitar todas as dívidas, eu consegui porque também comecei um trabalho CLT no ano passado, e aí foi importante, mas acho que uma fase 2 é importante, e para mim tem sido importante organizar essas dívidas sem comprometer a sustentabilidade da minha família.